eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! E aí, rapaziada, firmeza? Mais uma vez, Capitão Caverna trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana neste finalzinho de domingo, início de semana. Vou estar mostrando o método solo para a gente estar pegando qualquer veículo grátis do amigo, exatamente, bugando inteiramente solo, mesmo depois da atualização, continua funcionando. E a gente vai precisar estar, obviamente, aqui no evento de Los Santos, tá, galera? Para você que não sabe, estamos aqui no evento de Los Santos. Antes de entrar lá dentro do evento, vocês vão ligar para o mecânico e vai solicitar um veículo ou da Boate ou da Arena War. Fiquem à vontade aí, pode ser MK2, de luxo, não importa. A gente precisa solicitar um veículo ou da Boate ou da Arena War. Vamos entrar agora dentro do evento, porque tudo acontece aqui, obviamente. Eu tinha trazido esse glitch há uns 10, 15 dias atrás e mesmo depois da DLC, continua funcionando, bugando solo. Chegando aqui, tá, galera? A gente vai necessitar desses veículos aqui mesmo, da Los Santos, tá? Enfim, a gente não precisa dessas missõezinhas, ok? Vamos precisar de um serviço do Gerald que esteja aqui no nosso telefone. Se não tiver, ligue para ele e solicite, beleza? Triângulo, olha só, para entrar no veículo sozinho, eu já puxo o telefone e deixo em cima do serviço do Gerald. Assim que o veículo for passar a última roda, eu confirmo no serviço. Olha só. Não demore muito, tá, galera? Ó, já saia do serviço. Apareceu aqui, puxa o telefone, entra no serviço novamente e aperta o option. Fica aguardando agora o veículo aparecer lá na tela de fundo. Apareceu. Então eu venho aqui em GTA Online e vamos até os pacotes Tubarão. Espere carregar, cancele uma única vez e com o L2 a gente vai dar a ré, ou seja, o R2, né? L2, exatamente. Só isso, tá? Subiu a rampa, vai dar essa bugada, né? Subiu pro lobby, então é só sair do lobby. A gente tem que aparecer aqui dentro do evento bugado, sem o minimapa, tá, galera? Olha aqui, ó. Basta vir aqui na seção aqui de tatuagem, setinha da direita, e já desbugou o minimapa. Agora a gente pode sair para fora do evento. Aqui fora vocês vão pegar o veículo que vocês solicitaram aí para o mecânico e vai retornar ou para a Boate ou para a Arena War, né? Aonde vocês solicitaram este veículo. No meu caso, foi na Arena War. Então, já estou chegando aqui. Basta armazená-lo, tá, galera? Na garagem aonde vocês solicitaram aí. No meu caso foi a B2. Não, foi a B1. E aí, bam! Caiu no limbo, triângulo ou Y para descer do veículo. Ok? Veja lá que o veículo vai saindo num vazado só aqui. Agora basta chamar aí o RC Bandito ou o RC Tanque. Se você não tiver nenhum dos dois, peça ao amigo para te chamar para uma garagem comum. Ok, galera? Tem que ser por uma garagem comum. Olha só. O bandito aqui. Então dispense o bandito. A gente está piscando que nem vagalume. O amigo pode chamar também, mesmo assim, lá para a garagem para estar adiantando. Então eu abro telefones. Aceito o convite.
e já estamos aqui no AP do amigo, piscando que nem vagalume, tá galera? E aqui fora, basta a gente solicitar o nosso centro de operações móvel, o método é massivo, tá? Dá pra pegar um carro atrás do outro, tá? Insanamente muito top. O amigo vai estar me passando este mesmo veículo, no meu caso sou eu mesmo. Tá, galera? Trouxe alguns carros aí do DMO, desses novos carros, e vou estar passando essa semana aí para vocês aí, para quem tá lá no nosso Discord e para quem está no nosso comando também, ok? Solicite um veículo que esteja dentro do seu caminhão ou de qualquer garagem, tá, galera? No meu caso será essa moto. O amigo vai subir, vai apertar o Option ou Start. Vamos chegar na traseira. Se o caminhão estiver cheio, então é só confirmar para substituir, igual no meu caso aqui. O amigo será expulso, ele pode sair lá do Option ou Start. O esquema que agora, galera, a única coisa que mudou é que não precisa mais apertar menu de interação. Então eu venho aqui no Franklin, cancelo, subo na bolinha, vou clicar para entrar sozinho e vamos fazer a simulação na tela preta, ó. Setinha para baixo, segura, e analógico direito para cima, segura e solta os dois ao mesmo tempo, deu alerta, cancela. Aí a gente cai no limbo, não precisa fazer nada, basta ir até o veículo, triângulo ou Y, ok? E BAM! O primeiro veículo já está no meu caminhão salvo. E agora, para pegar o segundo veículo, porque é massivo, pode pegar 2, 3, 4, 5, 6, 10, não importa, aeronaves, tá galera? Insano! Olha só, vou solicitar mais uma vez aqui um veículo que eu vou estar perdendo. E vamos repetir, galera, o processo simples, voltou a funcionar o que era antes, este glitch aí, tá bom? Substituir, venho no Franklin, cancelo, subo na bolinha, clico para entrar sozinho, simulo também aqui na tela preta, cancelo, caiu no limbo, não precisa fazer nada, basta entrar no veículo e... BAM! É, galera, simples, fácil, fácil, viu? É, então, tá aí, galera, pra quem tava com dúvidas, eu não tinha trazido, porque não deu tempo, mas tá aí, funcionando o antigo método, novo de novo, ok? Like no vídeo, é a única coisa que eu peço pra vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.